incentivo à leitura e ao conhecimento das novas gerações. Em comemoração aos 150 anos de Sumaré, a Secretaria de Educação do município, em parceria com a editora Adonis, fez o lançamento da nova biblioteca infantil Mirella Rossi Mobilon. Homenagens, contação de histórias e muito aprendizado. A gente fica muito contente de estar presente na cidade nesse momento que Sumaré comemora 150 anos. É mais uma das obras e inaugurações que estamos fazendo em comemoração dos 150 anos da cidade. É um espaço importante que traz lembrança também a uma menina moradora da cidade de Sumaré que ainda faleceu muito jovem, a Mirella Rossi Mobilon, moradora aqui da região. E ela foi homenageada com o nome desse local. E o local com o nome dela ficou por muito tempo abandonado, largado, infelizmente mal cuidado e mal zelado, sem equipamento público de fato para atrair a população para usar esse espaço. Hoje não, como vocês podem ver nas filmagens, vocês podem ver que aqui ficou uma biblioteca decente para uso da comunidade, para uso dos professores, é a biblioteca dos alunos e dos professores. O professor vai poder fazer atividade em sala de aula e aqui também tem os livros e os equipamentos necessários para fazer atividade extra aula e mesmo atividade hora aula. Se quiser vir aqui para fazer, tem espaço para isso e tem equipamento para isso. Um espaço gostoso, todo ambientalizado, é para isso que a gente serve o povo do Sumaré, é para isso que nós somos eleitos, para servir bem ao nosso povo. Dedicado para as crianças fora da sala de aula estarem aprendendo, criando, lendo, né, e se divertindo. Então eu falo que hoje a educação de Sumaré está ganhando um espaço maravilhoso. Agradeço a parceria que nós tivemos com a editora Adonis, essa vontade maravilhosa do prefeito em ver a educação de Sumaré sempre cada dia melhor, né? Então é isso, nossa agenda já está lotada até o final do ano para as visitações diárias aqui. Nós estaremos recebendo as crianças das escolas municipais no primeiro momento e adequando as atividades a gente abre isso para a população. Eu vejo com muita alegria, fiquei muito feliz. A gente luta muito para ter esses espaços na cidade. Eu sou professora, então isso é tudo para mim, né? Eu agradeço muito a toda a administração, agradeço principalmente ou igualmente a editora, né, que está colaborando com a gente. Estou muito feliz mesmo. Para nós é sempre motivo de alegria vir em inauguração de biblioteca, né? Isso é uma honra para nós, né? E partilhar desse momento tão especial, né? Que é a divulgação do livro e da literatura. Nossa, não tem preço. Hoje é um momento bem especial para nós. Para a gente foi bastante bacana quando a gente teve o primeiro contato com a secretária de Educação. E a gente viu o carinho que teve com os nossos projetos, abraçando. E eu acredito que isso é um dos projetos que nós iremos fazer ao longo desses anos, enquanto eles estiverem aqui. Nós somos parceiros, Editora Adonis e Prefeitura de Sumaré. Que a educação é a base de tudo, né? Então esse espaço aqui é para começar a integração, é para começar a mostrar para as nossas crianças de Sumaré que Sumaré tem um espaço adequado para eles, que Sumaré está pronta para recebê-los e para prepará-los para amanhã ou depois estarem aqui no lugar da gente bem preparados.